Oi, gente, passando aqui no começo para falar que esse vídeo vai ser dividido em vários episódios, então, que deu 1 hora, então eu vou dividir esse vídeo em vários episódios, então vocês vão ter bastante conteúdo desse jogo, então não se estranhem caso o vídeo acabe no meio do episódio, porque eu vou dividir em vários episódios, então aviso dado. Bora pro vídeo. Fala galera, aqui é o Flarexymer, trazendo vocês. E hoje, galera, vamos começando aqui mais um vídeo de Minecraft. E hoje, como vocês podem ver, a gente tá num mapa de SCP no Minecraft, que é basicamente SCP Containment Breach, só que no Minecraft. E mano, muito bem feito esse mapa, meu. Sério. Joguei um pouco aqui e ele é muito bem feito, mano. Eu vou começar aqui no safe, né? Porque eu sou um noob, né? E olha só, mano, que bonitinho, mano. Claro. Isso não é mod. Hey, they've got some work for you. Do me a favor and step out of your cell. Isso não é mod, mano. Isso que é o mais incrível. Vocês podem ver ali, né? O cara é um esqueleto. A arma seria o arco, né, mano? Mas é muito bem feito, muito bonitinho. É um crash dele também. Don't forget, today is pizza day. So head on down to the cafeteria to grab yourself a hot slice. Well, we're here. I'm still disappointed I didn't get to punch you, but whatever. Tá, o documento acho que é só é aqui que a gente lê o documento. Tá, beleza, é o documento do SCP-173, vocês já conhecem. Attention all Class D personnel. Please enter the containment chamber. Deixa eu não entrar. Subject D9341, enter the containment chamber or you will be terminated. Ok. Vou ser exterminado mesmo, mano. Morreu. Eita, poxa. Tá, beleza, começou. E aqui eu posso salvar o jogo. Beleza. Tá aqui antes. Ih. Tá, encontrei um bug aqui no mapa, mano. Essas portas aqui, ó. A gente consegue abrir sem apertar o botão? Falta de lixo. Mas eu vou apertar o botão do mesmo jeito, meu. Beleza. Tudo isso aqui, mano, é textura e pack, meu. O que é mais impressionante? Tá, o elevador está quebrado. Aqui. Pisquei. Beleza. Ai, ai. É, ele tá ali. Ó, ó, ó. Ó o bicho, ó o bicho, ó o bicho. Porta aqui que tá quebrada, mano. Beleza. Droga, mano, ali a porta tá quebrada. Tá, eu conheço aquele bicho ali, mano. Tem que passar correndo por ele. Passei, né? Consegui. Ufa. Tá, beleza. Salvo aqui. Será que eu consigo abrir essa porta ou não? Ah, poxa, o que foi isso? Susto, mano. Tá, beleza. Muito bem feito o mod, meu. Muito bem feito. Vou abrir aqui. Olha isso, mano.
Muito bem feito, mano. Ah, mas tá sendo difícil de achar alguma coisa pra mim, né? Ai, que susto, caramba! Tio! Com certeza tá aqui. 73, com certeza tá aqui. Tá? É, ele tá aqui mesmo. Fecha. O bicho consegue sair dali, mano. Ele não consegue abrir coisas que não tem... Ele não consegue abrir coisas que é por cartão. E ali, não, ali dentro não tem nenhum botão, mano. Que funcione, pelo menos. Então como que ele consegue sair dali? Não sei. Oh, Tesla. Oi, não! O personagem parou de correr. Foi. Tô triste, mano. Ah, 914, beleza. Não é isso que eu queria achar. Então agora. I think the shortest way out is through the southeast wing. Follow me. Beleza? Consigo abrir aqui com esse cartão? Não. Ai, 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 fecha, fecha, fecha. Que susto, mano. Ah, de novo você. Pesca. Opoosh. Pesca de novo. Caramba, mano, eu não consigo. Ele abriu a porta. Ele quebrou a porta, mano. Ô, oh, oh, eu tô olhando pra você, hein. Ele é legítimo. Ai, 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 não, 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 abre, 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 caramba. O 73 tava ali? Você tá brincando comigo, né? Não. Aqui, boa. Tá o jogo aqui. Abre aqui. Tem aqui? Nada. Ai! Ai! Ai, que é isso? Ai! Tá passei mesmo, mano. Beleza, beleza. Tá, o documento 090. Blá blá. Pegar o Magic Kit. Vou salvar aqui, mano. Como que funciona mesmo esse 914, mano? Como faço pra fazer? Eu sei que não vai virar cartão level 2 logo de cara, mano. Ele vai virar... Tá, ele virou cartão level 2, beleza. E eu sei que ele não vai virar cartão level 3. Ah, pera aí, deixa eu colocar a máscara aqui. Assim a gente já melhora ela. Vou pesquisar aqui na Wiki enquanto isso. Tá, beleza, agora a gente pode correr infinitamente. Beleza, vamos pôr aqui. Eu não vi nada mais no negócio.
Ah, level 3, beleza. Será que eu consigo fazer carta level 4, mano? Vê. Bem lagado, mano. Caramba. Ah, tá bem lagado, na verdade. Tá tão lagado, mano. Poxa.